o sol acabou de raiar e nós estamos aqui na Lagoa Seca. Lagoa Seca é carinhosamente apelidada aqui no Belvedere como sinônimo de atividade esportiva, como alegria, meio ambiente, gente bonita. E tem os maratonistas, tem os profissionais e tem aqueles que vão na onda, que é o caso do Cristiano, advogado, e nas horas vagas, às 6 horas da manhã, precisamente, já está aqui. É, estivemos na última vez aqui na pandemia, sim, gravando, já estava, não tinha um número de pessoas aqui adeptas, né? Mas fala um pouquinho aqui, você já fez algumas maratonas, não já? Oi, Paulinho, é um prazer te receber aqui na Lagoa Seca. Eu ando devagarzinho, né? Mas eu já tive a oportunidade de fazer 4 grandes maratonas. Onde você fez? Chicago, Berlim, Nova York e Londres. Tá. Tem uma agora que você vai fazer. Sim, eu estou me preparando para no final do ano correr a maratona de Valência, na Espanha. Bacana. Agora, aqui é um campo de treinamento, se é que a gente pode chamar de campo, né? E você está aqui, que me deu, inclusive, subsídio para essa primeira matéria, nós estamos voltando aqui. É muito bacana você ver o crescimento que teve aqui, né, Cristiano? Sim, a corrida de rua cresceu muito nos últimos anos no Brasil, de uma forma em geral. E a gente vê isso nitidamente aqui na Lagoa Seca, né? Às vezes a gente chega para começar a correr aqui por volta de 5h30, 6 horas da manhã e não acha vaga para parar pro carro. Então, todo mundo é antes do trabalho, todo mundo rala, sim, também, né? Sim, inclusive mundo, você, né? Isso é uma característica dos corredores de rua, todos têm uma agenda cheia, são grandes executivos, empresários, que vêm para cá para praticar a corrida de rua e depois ir aí para os seus escritórios, para as suas indústrias, para as suas empresas. Agora, o crescimento de, não só de adeptos, de assessorias concomitante, foi muito grande, né, daquela época, né, de 2 anos para cá. Sim, a pandemia catalisou esse processo. O número de assessorias cresceu muito. Hoje a gente tem cerca de umas 10 assessorias que ficam aqui no entorno da Lagoa Seca, para poder apoiar os atletas aí com informações, instruções de treino, pontos de apoio para hidratação. Bacana. E o que eu estou vendo aqui também é que ela hoje não se estende o treino a só em torno da Lagoa Seca, mas pelas ruas afora aqui do Belvedere, né? Sim, perfeito. E com respeito dos motoristas, né? Que é uma coisa rara, né, cara? Sim, aqui hoje já é um ambiente que os motoristas que frequentam aqui o bairro estão muito acostumados com os corredores, então a gente vê os motoristas parando nas rotatórias, nos cruzamentos, para que os corredores possam passar. Apesar da topografia de Belo Horizonte não ser muito favorável à prática da atividade esportiva, aqui no Belvedere a gente tem uma parte plana em que os corredores se divertem e se esbaldam aqui. Agora estou vendo, você está com a camiseta do Jabutas, então vou conversar com aquele rapaz ali, né? Como é que ele chama mesmo, aquele rapaz ali? Mostra ele ali, atrás da árvore ali, olha lá, como é que ele chama? Hein? Aquele é o Flavão Moraes, ele é o líder aí dos Jabutas, Lebres e Traíras, que é o nosso crew de corrida. Já vou puxar a língua dele, tira ele da cama não, ele vem aqui também, né? Ele vem, chega mais também, cedo aqui. Que eu. Aqui, em termos de números, você tem na cabeça o que cresceu, que é muito difícil, né? Os números são muito grandes. Por exemplo, aqui em Belo Horizonte, em especial na região da Pampulha, a gente tem eventos de corrida todos os finais de semana. Todos os finais de semana existem, tem eventos de corrida que acontecem ali na Pampulha, na região da Praça do Marco Zero, da nova Praça da Pampulha, né? E aqui no Brasil, o número estimado é da ordem de 13 milhões de corredores de rua. Isso, segundo a Ticket Sport, não é isso? Né? Isso. As assessorias, a Ticket Sport é uma empresa, assim como a TBH, que organiza os eventos aqui em Belo Horizonte, Minas Gerais, a Ticket Sport organiza os eventos no Brasil. E a estimativa deles é que hoje nós tenhamos no país cerca de 13 milhões de corredores de rua. São pessoas assim como eu, estão buscando saúde, mas acima de tudo buscando integração, novas amizades, um novo estilo de vida. Bacana. Para fechar aqui, tem uma história, os fotógrafos aqui também cresceram aqui. O que é isso? Virou um negócio também paralelo, como também as assessorias, né? Sim, perfeito. Aqui no Belvedere a gente tem vários pontos onde ficam fotógrafos de algumas empresas tirando foto aí dos corredores, dos atletas, e a gente costuma dizer que hoje quem corre tem mais foto com roupa de corrida do que com roupa social. E a gente vê que cada assessoria tem uma camisa de uma cor específica, tem toda
uma publicidade em torno também, né? Literalmente vestindo a camisa de escuderias aí. É isso mesmo. Aqui no Belvedere a gente tem as assessorias que usam as suas tradicionais cores. Tem vermelho, tem laranja, tem azul, tem verde. E aí cada um exibe com muito orgulho aí a camisa da sua assessoria. Ok, então obrigado. A sua assessoria, eu vou conversar agora com aquele rapaz ali. Aquele sabe é tudo. Muito lá. Olha lá, olha lá. Tá pronto aí pra entrevista aí, ó. Chega junto. Faça sol, nós estamos aqui na Lagoa Seca. Aliás, todos os praticantes de esporte estão aqui na Lagoa Seca, inclusive o Mr. Jabuta, que é o Flávio Moraes, ele que é empresário de seguros, da área financeira também, mas tem como hobby exatamente aqui um projeto de corrida, os Jabutas, Lebres e Traíras. Esse nome vem de uma fábula, não é isso, cara? É isso aí, os Jabutas, Lebres e Traíras é inspirado na fábula da lebre e do jabuti, onde as lebres são os corredores rápidos, os jabutis que se tornaram jabutas são os corredores lentos. E a gente inseriu aí um novo ingrediente que traz o bom humor da nossa turma para a brincadeira, que são os traíras. Só que o traíra... Bom sentido. De uma maneira, assim, suave, singela, colaborativa, na paz da brincadeira mesmo que acontece. Nós estamos aqui desde o raiar do sol, né? Hoje deu uma chuvinha aqui, mas a turma não para, né? Não é isso? Não, a turma vem, faça chuva, faça sol. Estamos treinando. Vai treinando, né? Isso é todo... Não, tem terça e quinta, né? Um dia específico, né? A grande maioria das assessorias passam planilhas para os treinadores, para os corredores correrem às terças, quintas e sábados. São os principais dias que você vê a Lagoa Seca mais cheia. Agora me diga o seguinte, o Jabutas é mais do que uma assessoria. Contextualiza e tem uma inspiração, segundo você me disse, me cantou, inspiração que é em grupos americanos, é isso? Né? Sim, nos Estados Unidos existem muitos os running clubs, né? Os running clubs, eles recebem corredores, cada um que tem um tipo de treinador, ou seja, cada um participa de uma assessoria esportiva, e dentro do Jabutas essa é a pegada, cada um treina com uma assessoria aqui do Belvedere e nós nos unimos através do nosso amor pela corrida de rua, somos um grupo de amigos. É um grupo de saúde e um grupo também de confraternização, né? isso que rola, né? Sim, acima de qualquer coisa, somos um grupo de amigos. Esse grupo de amigos que marca e faz viagens para correr as maratonas juntos, treinamos juntos, temos inúmeras confraternizações e temos uma pegada social também. Afinal, o nosso grupo todo ano se reúne, faz desafios entre eles e reunimos uma grana que é sempre direcionada para uma ação social e anualmente tenho certeza que, além de nos divertirmos muito, fazemos nosso esporte, que é uma coisa que traz saúde, nós ainda fazemos o bem. Diz que teve um festão aí, como é que chamou aí? Jabutas? O que juntou 400 pessoas aí? A primeira festa do ano é uma festa que acontece em fevereiro, antes do carnaval, e ela é uma prova de 10 quilômetros seguida de uma festa chamada Carnar Jabutas, que é um pré-carnaval da nossa turma. Essa última festa teve próximo de 500 participantes. Confraternização total. Afinal, eu venho de um segmento, né, Paulinho? Eu trabalhei muitos anos com o evento. Sou muito esforçado para organizar as provas, mas eu gosto de brincar com os amigos, que a minha expertise grande mesmo, de longos anos, está na área de festa, de eventos. Então, eu acho que... Você está em casa, né? Então, eu acho que é um grande diferencial do nosso projeto, exatamente o de trazer, além da parte esportiva, a parte social, a parte das festas, que reúne essa tribo da corrida de rua aqui do Belvedere. Afinal, essa tribo, ela se vê aqui treinando o tempo todo e em vários momentos ela não tem a oportunidade de estar junto fazendo uma confraternização, se reúne mais por mini-tribos ou assessorias. A gente junta todo mundo. Tá. A gente vê que não é um esporte individual, é uma confraternização mesmo, né? Sem dúvida. Engana-se quem fala que é um esporte individual, que acaba que é exatamente esse espírito de grupo, né? Sim, as pessoas na corrida, elas se ajudam muito. Então, essa pegada de ser um esporte individual com um espírito muito coletivo, a gente treina junto, a gente vai junto para as provas, a gente se dá força, se motiva. E isso é um ponto muito importante da corrida de rua,
que, diferente de esportes individuais, tem um lado coletivo assim, muito, muito forte. Agora, vem cá, para as provas, isso que é muito concorrido hoje, né? Para se fazer provas, para o Rio de Janeiro, por exemplo, em poucas horas aí as inscrições acabam. E esse trabalho vocês fazem também, e as maratonas internacionais, como o Cristiano tem posicionado aqui para a gente, né? É verdade. As provas hoje, a corrida de rua teve um boom, mundialmente falando, e as principais provas do mundo, hoje elas nem acontecem através de uma inscrição simples. Você precisa participar de um sorteio. O Brasil já tem hoje uma prova que está extremamente concorrida, porque ela tem as inscrições se esgotando no determinado momento. Exatamente, do Rio. Rio, okay. A maior prova do Brasil. Uhum. O Rio, eu acredito que seja a prova mais acessível em termos de ser, de acontecer num lugar muito bonito, uma cidade com um percurso maravilhoso. E as pessoas têm... Eu acredito que é a melhor prova do Rio em termos de espírito, em termos de ambiente, quantidade de corredores, dentre outros fatores. Então, tem essa facilidade. E essa organização dos eventos parte por quem? Parte por vocês, pelas assessorias também? Dos eventos feitos pelos Jabutas, as nossas corridas se organizo. As assessorias têm os eventos delas, mas as corridas elas são organizadas por escritórios, por empresas especializadas em organização de eventos de corrida de rua, que é a pegada deles. Tá bom. Tem um rapaz ali que abriu o programa de hoje, né? Cris é um grande parceiro do nosso projeto Jabutas. Ele é um dos 100 participantes do nosso núcleo principal, que é formado todo por maratonistas. Então, obrigatoriamente, as pessoas que participam do nosso grupo são maratonistas. Mas a gente tem vários amigos, maratonistas ou não, que participam das nossas ações, das nossas corridas. São todos muito bem-vindos. Mark e Adriano, por que vestir a camisa do Jabutas? O Jabutas é especial. Tem, como o nome diz, tem jabuta, tem lebre e principalmente os traíras. Você é uma lebre ou um traíra? Rapaz, eu sou metade de cada um. E é um grupo democrático. Aqui a gente tem pace de 6h30, como tem pace de 2h40, 3h20 e aí vai. Quer chuva, faça sol. Quer chuva, faça sol. Agora, o que é esse espírito de confraternização, de integração que vocês têm aqui? Definitivamente não é um esporte individual. Definitivamente não. Se alguém faz corrida como um esporte individual, está perdendo a melhor parte. Isso é um grande mérito do nosso Mr. Jabuta, que organiza essa turma toda aqui e que faz ser a corrida um momento muito prazeroso para a gente no dia. Você corre quantas horas aí? É uma hora por dia? Durante a semana em torno de uma hora, final de semana em torno de duas horas. Aí é sinônimo de quê? De massa magra? O que você ganhou aí com essa... Com essa correria toda aí. A gente ganha saúde, Paulo. Muita saúde. E eu aconselho qualquer um a correr, que é o esporte mais democrático, mais barato, mais fácil de se fazer. Bom pro coração? É essencial.